Já comecei aqui, ó, fazendo meu arrozinho. Assei ele, botei uns temperinhos em pó, coloquei água já pra ferver aí, né? Pra acelerar o processo. E já corri pra fazer um macarrão. Nesse dia eu tava fazendo o almoço, né? É só as coisas que faltavam mesmo pra completar o almoço. Aí eu tô dando uma ajeitadinha nesse macarrão pra ele entrar na água e não queimar. Aí eu tô medindo 250 ml de água para botar a gelatina dissolver. Depois de dissolvida, eu coloquei aí uma aguinha, cai até uns pedacinhos de gelo aí, que ainda tinha gelo. Depois eu coloquei no copinho e tô fazendo só de sabor uva. Fiz do mesmo jeitinho. Coloquei nos copinhos aí, ó, de uva. E depois eu vou e coloco na geladeira e só esperar gelar.